Ai, ai, caramba, mas que fome! Espera, cheirinho de... torta de carne, guisado de lesma e centopeia, tacos de morcego com cacamole. Ora, ora, o que temos aqui? Cansado da porcaria que o chefe morcego cozinha naquele casebre imundo? Venha para o Jingle's Diner! A comida do Jingle's Diner pode não ser legalmente classificada como comida. Consuma por sua conta e risco. Sintomas por comer no Jingle's Diner podem incluir fadiga, aumento do odor corporal, comportamento irresponsável, pensar demais no seu tio, perda de apetite, redução de apetite, distanciamento de amigos e parentes, irritação de pele, letargia, orifícios melados, orifícios gostosos, orifícios orientais, orifícios adicionais, gás, fugência de bomba. Lembrando daquela menina da escola, como é que será que ela tá? Será que ela tá feliz? Faxina no alvo. Pular na caixa de TNT? Eu tenho cara de Bandicoot? Eu vou pegar cada um de vocês! Fiz as toalhas de mesa. É isso aí. Boa!
Gostam de umpa bem passada? Thank you.
Eu deveria saber. Crash! Pouco! Venham aqui, deem um beijinho na velha Cupunauá! Não me olhem com cara de que eu soltei uma bufa. Eu sou o Tenco! Eu vejo todas as coisas! E quando digo todas, são todas mesmo. Eu vejo desdobramentos muito inesperados no futuro de vocês. Num futuro muito próximo. Coisas impressionantes que mudarão o rumo da vida de vocês. Eu vou precisar te interromper antes que diga como a gente morre. Bem, se preferem não saber sobre o gigante do espaço comedor de máscaras, a decisão é sua, né? Então, quer uma ajuda? Do jeito que eu gosto. Agora, pra onde é o restaurante? Thank you.
sua parada. Cheirinho de casa. Ah, algo me diz que eu não tô mais no brejo. Ah!
fedor suportável. Dá pra comer. Oh, oh. Yeah.